Peixinho cortou e aparou, ó. Pretão. Ó, relo feio. É isso aí, galera. Curte nosso canalzinho aí, dá uma força pro menino aí. Beleza? Tamo junto, galera. Aí, ó, o peixão fez, ó. Pretão, ó. Será que ele vai levar? Será que vai escapar? Acho que leva, hein? Um cara que vai escapar, não. E aí, galera, vamos acompanhar aí, vamos ver o que, vai acontecer, hein? Se ele vai levar, se vai escapar. Tá com um cara que vai levar, hein? Tá levando, até agora tá dando certo. Vamos ver. Thank you.